Olá, estamos iniciando mais um programa, o Brasil que queremos, painel, que terá como tema o empreendedorismo social. A palavra empreendedorismo tem origem francesa, que significa fazer algo novo, empreender significa transformar. Uma realidade em que se está inserido, trabalhar com seu próprio empreendimento e buscar sucesso com ele. No entanto, nem sempre a palavra empreender vem acompanhada da palavra lucro ou ganhos financeiros. Os objetivos podem ser outros, como ajudar um certo grupo de pessoas, uma comunidade, uma classe social sem visar o lucro monetário, mas sim algo de valor muito maior. Um conhecimento adquirido, uma ajuda, um auxílio e com isso conseguir tornar as pessoas e a comunidade melhor. Nesse programa vamos conhecer a trajetória de formação dos nossos convidados e revisitar o conceito de empreendedorismo social. Vamos conhecer as atividades dessa área no Centro Universitário UDF e a participação dessa instituições dessa instituição nas parcerias com outras entidades, por exemplo a Enactus. Vamos analisar as atividades dentro do nosso tema, para a mitigação de nossas desigualdades sociais no Distrito Federal e no Brasil. Nossos convidados são o professor Gabriel Fernandes Cardoso, o professor Rubenilson Cerqueira de Natividade e a estudante Alina Holston. O professor Gabriel Fernandes Cardoso é graduado em administração e mestre em educação. Trabalha desde 2009 no Centro Universitário UDF, onde ocupou várias funções e foi o criador do Conecta, núcleo interdisciplinar de empreendedorismo, inovação, responsabilidade social e extensão. Atualmente é o coordenador geral da graduação. O professor Rubenilson Cerqueira de Natividade é graduado em Relações Internacionais, mestre em Desenvolvimento, Sociedade e Cooperação Internacional pela Unib, e doutorando em Educação na Universidade de Brasília. Atualmente é professor do Centro Universitário UDF, atuando na disciplina de Inovação e empreendedorismo social. A estudante Aline Ruston, que cursa o segundo ano do curso de Direito do Centro Universitário UDF, ela preside o time Enactus do UDF. A minha primeira indagação aos nossos três convidados é no sentido de revisitar a sua trajetória de formação e descrever o conceito de empreendedorismo social. Professor Isaac, muito obrigado pelo convite em primeiro lugar. É uma satisfação muito grande estar falando aqui hoje com o senhor e com seus telespectadores de um tema que tanto me motiva. É, a minha história, eu estava até comentando um pouco antes da gente entrar, ela começou, eu fui um empreendedor desde cedo, aos 17 anos, eu criei meu primeiro empreendimento e era um empreendimento tradicional, um site que vendia ingressos de eventos, realizei eventos durante muitos anos da minha vida e em determinado momento é, paralelo a isso, sempre com uma orientação social muito forte da minha família, da preocupação com o próximo, em um determinado momento da minha trajetória, eu comecei a indagar um pouco da minha contribuição para o mundo né, do que é que eu estava fazendo. E aí isso começou a me incomodar, eu comecei a inserir alguns elementos de responsabilidade social nos eventos que eu realizava. na minha formação, também um, um, um viés muito forte dessa área empreendedora, foi quando é, já sendo docente, eu descobri docente pesquisador eu descobri que havia existiam empreendedores sociais. Eu já era nessa época é, docente já há quase quatro anos, eu era docente já de empreendedorismo pela vasta experiência que eu tinha tanto acadêmica quanto é, profissional e aí eu descobri um conceito esse conceito novo que era de empreendedorismo social E aí enfim, eu consegui unir duas coisas que me eram, é, muito importantes, mas que em nenhum momento eu consegui alinhá-las, que era o ato de empreender, o ato de ser protagonista, de transformar minha realidade com uma contribuição, além da, da mera contribuição que eu tinha, é, dos ganhos que eu tinha pessoais ou com os grupos que estavam muito próximos. Eu conseguia ter uma contribuição social também. E foi aí que eu comecei a explorar mais esse conceito, estudar, difundir, um conceito que até hoje é um pouco novo no Brasil, Comecei a trazê-lo para a trazê pra, pra universidade, realizar eventos e hoje é, é um tema que, enfim, me guia profissionalmente. Professor Rubens. Bom, a questão do empreendedorismo social na minha vida, ela já, na verdade, faz parte de mim desde quando eu sou criança, porque é, nessa visão de impacto social, os meus pais eles já faziam trabalhos né, voluntários em prol da sociedade e. Eu até com então como o professor Gabriel estava destacando esse conceito ele é novo então eu já estava dentro e eu nem sabia então assim é, depois a minha em relação à minha trajetória acadêmica um, eu desenvolvi um projeto nessa área não é que agora já está fazendo dois anos e o empreendedorismo social ele tem uma ligação muito forte com a minha história porque eu vim de uma situação uh, vamos dizer que ela propiciou para que eu é, criasse algo de acordo com a minha experiência, né, do, do que eu vivenciei em relação à educação. Então, uh, o empreendedor social ele tem uma, um, um papel muito importante na, na minha formação, é, mesmo eu não sabendo que eu, que eu estava fazendo parte de algo como um conceito é, tão inovador e como esse, tão importante, porque eu consegui identificar alguns problemas, eu tinha uma inquietação muito grande e eu comecei a trabalhar e ver que eu também poderia contribuir para o social de alguma maneira, né, de acordo com as oportunidades que eu estava tendo durante esse processo. E aí foi quando. Uh, depois que eu estava no mestrado já né, eu comecei a fazer uns trabalhos mais voltados para a escola pública e aí que eu fui identificar que eu estava realmente nesse mundo do empreendedorismo social nesses conceitos que eu fui buscando entendendo mais o que outras pessoas também estavam fazendo durante esse processo é, assim quando eu comecei a, a, o doutorado em educação lá na universidade de brasília que um dos meus objetivos é trabalhar com educação porque é uma área que realmente eu acredito muito eu comecei a ministrar no UDF, né? então é, hoje eu sou coordenador adjunto do Conecta, que é o núcleo que o professor Gabriel desenvolveu dentro da faculdade. E agora, né, Vendo, é, tendo essa oportunidade de poder trabalhar com esse conceito de empreendedorismo, agora a gente consegue transmitir isso para os nossos alunos, que é o objetivo central sempre foi esse, né? a gente desenvolver essas ações e passar esse conhecimentos para que os alunos também consigam é, despertar essa, essa vontade, esse interesse, essa inquietação, colocar em prática aquela visão de desenvolver ações e especialmente em prol da sociedade. Aline. Comecei a ter contato com o empreendedorismo social é, em abril do ano passado quando eu conheci a Enactus UDF. A Enactus ela é uma organização internacional sem fins lucrativos e ela busca investir em estudantes para que eles é, por meio de ação empreendedora empoderem comunidades. Né? então trabalha com projetos melhorando a situação de pessoas que estão em situações de vulnerabilidade social. É, a Inactus é uma das maiores iniciativas é, estudantis de empreendedorismo social no mundo, está é, presente em 36 países e tem mais de 72 mil estudantes atuando nas redes espalhadas por todos esses países. É, os times funcionam dentro da, dentro das universidades, né? lá na UDF nós temos um time formado por um grupo de estudantes é um time interdisciplinar tem estudantes de várias disciplinas e os times funcionam com apoio é, do corpo docente né dos, dos professores e de empresários também que apoiam os projetos é, a minha atuação no time é, nesse último ano é, foi na liderança do time e é, eu tive, é uma grande oportunidade assim de desenvolvimento pessoal né é, e de desenvolvimento profissional também é, funciona como uma atividade de extensão então os estudantes eles têm a oportunidade de é, utilizar o conhecimento adquirido ali dentro da sala de aula por meio do ensino, aplicando ele para benefício da comunidade. Muito bem. É, eu é, faria uma indagação ao professor é, Gabriel é, no sentido se pode explicar a pesquisa que desenvolve é, sobre a educação empreendedora no ensino superior. Certo. Na verdade, é, nós temos eu tenho dois trabalhos é, de pesquisa que relacionam empreendedorismo com educação. Então, o primeiro deles, que foi até o trabalho que eu desenvolvi no mestrado, eu busquei estudar é, empreendedores sociais da educação. Então, são empreendedores sociais que buscam resolver problemas educacionais. É, o empreendedor social é aquela pessoa que, quando se depara com um problema social, assim como o professor Ruben ele não espera algum. Outro ente resolver. Ele cria os mecanismos para transformar sua realidade. Então, eu busquei investigar, dentre alguns empreendedores sociais, como está ocorrendo essa dinâmica no país. E também alinhando isso com a forma como eles interpretam problemas educacionais, que muitas vezes não coincide com os problemas educacionais interpretados pelas políticas públicas. Então foi uma pesquisa nessa linha. Um outro trabalho que agora nós estamos fazendo, o grupo de pesquisa lá do DEF, que inclusive o professor rubens participa e a Aline também participa, a gente está buscando é, estudar a educação empreendedora na universidade. Então, como nós podemos desenvolver os empreendedores sociais ou os empreendedores do futuro do Brasil? Porque não é uma educação tradicional, a gente trabalha é, não só com conhecimento, mas com desenvolvimento de habilidades, atitudes e competências também. Então, isso exige metodologias diferenciadas de ensino, mobilizações diferentes, é, relações diferentes, que muitas vezes a sala de aula tradicional, como nós temos na maior parte das universidades, não permite que nós avancemos tanto. Então, esses são os dois trabalhos hoje que eu desenvolvo, é, trabalhos científicos que eu desenvolvo. Eu perguntaria, professor Gabriel, se é, não seria interessante também estimular esse conceito de empreendedorismo social no ensino básico. Ah, com toda certeza, professor. Na verdade, eu acho que essa deveria ser uma preocupação nossa e uma preocupação, eu acho que do, dos formadores de opinião. Talvez até o professor Benilson depois possa falar. Ele está com umas ideias nesse sentido. Porque o empreendedor, é, a gente acaba associando o empreendedor com aquele que cria uma empresa e a empresa é bom que fique claro a empresa não é um fim a empresa é um meio para que se faça algo tanto que os empreendedores eles podem criar diversos tipos de organização a empresa é uma delas quando você trabalha em empreendedorismo na verdade empreendedorismo em nossa interpretação é uma forma de você ver o mundo é uma forma de você se posicionar no mundo como protagonista esse é o empreendedor em nossa opinião em nossa interpretação Então essa forma de interpretar o mundo ela deve ser desenvolvida já no início quando o aluno chega no ensino superior, ele já chega com uma lente de interpretação do mundo que a gente precisa estimular a troca. Concordo, eu acho que a afirmação do senhor faz todo sentido e acho que essa deve ser uma, uma orientação nossa. Nós estamos chegando ao final do nosso primeiro bloco no painel e eu queria deixar é, para o segundo bloco fazer uma indagação ao professor Ruben Nilsson no sentido de nos explicar a importância da empresa Júnior e em uma instituição de ensino superior. Vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos já já continuando o nosso painel sobre empreendedorismo social. TV Supremo. Para uma nova consciência, uma nova televisão. Voltamos para o segundo bloco de nosso painel, Empreendedorismo Social. É, deixei uma pergunta ao professor Rubelius no sentido de que ele poderia nos explicar o que vem a ser uma empresa Júnior em uma instituição de ensino superior e a sua importância na formação do estudante de graduação. Sentiu-se a necessidade de ter alguma ação, algum movimento universitário dentro das faculdades para que os estudantes pudessem colocar em prática é, o que eles vêm estudando na teoria dentro da sala de aula, né? Alguns cursos como direito, a gente tem algumas ações mais práticas. Né? E só que alguns outros eles não tinham essa, essa vivência de como que eles poderiam colocar em prática o que eles estavam vivenciando ali todos os dias então há esse movimento de júnior também está presente em vários países aqui no Brasil nós tivemos a lei aprovada no ano passado para poder regularizar as empresas júnis então, Uh, dentro do UDF nós estamos em fase de formação, nós temos algumas empresas que já estão funcionando, mas nós estamos trabalhando agora com os estudantes para que eles tenham essa formação dentro da, da faculdade, para que eles consigam desenvolver essas habilidades empreendedoras dentro da faculdade também, para quando eles saírem do, do ensino superior, eles consigam já ter essa vivência profissional e que eles consigam, a partir daí, desenvolver um trabalho bem executado no mercado de trabalho, né? E... Esse movimento, ele, como é conhecido, o Meg, né, movimento empresa júnior, tem uma conexão muito grande dentro do país entre as instituições do país inteiro, então vários estudantes, eles fazem esse trabalho. Então, basicamente, eles atuam da mesma maneira como o um profissional já formado, só que o trabalho que eles envolvem tem um valor é, com um custo mais baixo, né, até porque eles são estudantes, tem um professor dentro do curso da instituição, que é o coordenador de cada, de cada empresa, Júnior. Então, eles têm uma orientação também profissional, como que eles poderiam é, agir no mercado a partir daí. E com isso, e com essa, essa lei que foi né, implementada já desde o ano passado, as empresas começaram a ter uma, uma autonomia maior de desenvolver o trabalho, uma confiança maior que ele passa para o mercado, pra, para as pessoas que vão contratar o serviço desses universitários. Então, esse enfoque de poder desenvolver essas habilidades em empreendedoras, isso é um ganho muito grande, não só para o contexto universitário, mas para o país como um todo, né? porque a gente está desenvolvendo pessoas que, é, especialmente. Uma formação de líderes, de pessoas que vão começar a pensar outras maneiras de poder também dar um dinamismo diferente para o nosso mercado de trabalho e uma visão jovem universitária que eu acredito que seja extremamente importante para que a gente consiga inovar em várias áreas dentro do, dessa parte econômica, desenvolvimento dentro do nosso país. E a Enactus, por exemplo, é um time dentro do UDF que ela tem um viés muito grande, como se fosse uma empresa social, né? porque nós como a Aline destacou aqui para gente nós trabalhamos com o perfil que ele é interdisciplinar então nós temos estudantes de vários cursos e que eles conseguem por conta dessa junção de perfis e do que eles aprendem em sala de aula é, trazer algo mais completo para que a gente consiga dar um impacto social então é, a Inactus tem um papel importante dentro do DF para a gente promover essa questão do voluntariado os desenvolvimentos de habilidades e os nossos estudantes das empresas júniores também porque eles conseguem assim como fazer esse trabalho direto em relação à parte profissional, ainda assim ser um agente de mudança, porque outros estudantes começam a ver que existe uma interação dentro da faculdade e o quanto que isso promove o desenvolvimento pessoal e profissional deles. Professor Gabriel, poderia descrever a sua atuação como representante do UDF no consórcio STEAM Brasil entre as instituições de ensino brasileiro e a LASPAL? Ah, ok. A LASPAL, ela é filiada à Harvard University e ela tem o objetivo de desenvolver a educação nas Américas, é, estimular a inovação acadêmica é, é, nas Américas. E esse consórcio, está STEM Brasil, ele foi um consórcio criado, hoje ele tem 47 instituições de ensino superior que fazem parte desse consórcio, que busca justamente estimular e aprimorar é, as metodologias de ensino, que são utilizados em sala de aula e a inovação acadêmica de uma forma mais ampla. A educação com toda essa mudança tecnológica, ela tem em vários momentos sido colocada a forma como se faz, como se faz o ensino, tem sido, sempre se, é, tem sido constantemente colocada em dúvida. Essa é uma busca nossa de se reinventar e buscar atender as nesse, preservar aquilo que dá certo, mas tentar também melhorar aquilo que a gente pode é, fazer na nossa prática diária de ensino, para que a educação de fato seja significativa. E o STEM ele tem muito esse objetivo. Ele busca então identificar é, padrões ou formas ou ou protótipos que estão dando certo em universidades do Brasil ou universidades da América do Sul, modelos de ensino, modelos de aprendizagem, para que as outras instituições consorciadas também o adotem. É, nós, aqui do DF, somos o único representante do Centro-Oeste, no consórcio STEM, é, tem representantes do Brasil todo, e, e nós, já inclusive, já implementamos algumas metodologias lá de ensino que vem dando certo, inclusive a gente está pesquisando isso também. Professor Rubenilson Poderia descrever a sua atuação na criação do Gaut Vestibulares, que prepara jovens de baixa renda para o ingresso no ensino superior? Claro, e é sempre um prazer falar sobre isso, porque a minha atuação como empreendedor social ela vem do Gaut, a né? minha experiência mais na prática mesmo. O Gaut ele surgiu no primeiro semestre de 2015. Uh, onde nós, eu e mais três amigos, né, estudantes da Universidade de Brasília, na, durante o mestrado, é, nós nós queríamos criar alguma coisa que pudéssemos contribuir para pessoas de baixa renda para que elas tivessem a oportunidade de dar uma continuidade nos estudos, né? E assim como eu destaquei na nossa primeira parte da entrevista, é, o GAUT ele tem uma um aspecto interno assim que me motiva muito a atuar com esse trabalho, porque a gente trabalha com alunos que vêm da rede pública e, e com, que têm sonhos, que têm vontade de é, ter a, uma ampliação dos seus estudos, ter uma, um objetivo de criar uma, uma visão diferenciada do mundo. E, assim como esses alunos que nós atendemos hoje, eu também vivenciei esse outro lado. Então, sempre estudei em escola pública, na cidade satélite do Distrito Federal, então, é... e eu sempre tive muita inquietação porque eu achava que eu estava num ambiente que poderia ser melhor. E eu consegui, assim, várias pessoas me ajudaram durante esse processo a me formar. Eu sou formada em Relações Internacionais no UDF. Essa, eu fui bolsista integral lá na faculdade, então. Essas oportunidades que eu tive, eu tinha ainda uma inquietação, porque eu vi muitos amigos meus que não tiveram a mesma oportunidade. Então eu pensei, por que eu não poderia fazer algo que eu pudesse contribuir para que os jovens aqui do, do Distrito Federal pudessem também ter um desenvolvimento, uma ampliação de mundo a partir do ingresso de ensino superior? Então nós decidimos criar um cursinho atender esses alunos de baixa renda para que eles conseguissem se preparar para essas provas, mas muito mais do que isso, o objetivo sempre foi nós uh, darmos a mesma inquietação que nós tivemos lá atrás, que era justamente falar que eles não estavam ali só para receber o conhecimento, mas que eles poderiam futuramente também contribuir para o social, porque nós estávamos desenvolvendo um trabalho que é um trabalho não só é, de passar o um conhecimento, mas um trabalho humano, não é? É mostrar que pessoas que têm histórias diferentes, realidades diferentes, estavam ali também, dispondo do tempo, para poder fazer um trabalho para que ele tivesse, uma pessoa que nós não conhecíamos, né, pudesse desenvolver essas habilidades e tivesse uma continuidade aí de acordo com os objetivos de vida deles. Então, nós começamos com uma turma é, de 50 alunos, numa um, turma à noite, nós tínhamos alunos do entorno também, que em casa uma hora da manhã, e que buscavam essa oportunidade. E aí, nós, todos os nossos membros do GAUT, sempre, o objetivo sempre foi que nós fôssemos voluntários, para que nós tivéssemos aquela atuação é, com o mesmo propósito. E hoje, né, já com agora chegando ao nosso terceiro ano, final né, agora do ano, a gente vai fazer três anos de, de instituição. Nós temos mais de 100 pessoas que trabalham no, no GAUT, é, fazem esse trabalho voluntário, e, assim como professores, monitores, psicólogos, os membros administrativos, todos voluntários que têm uma importância muito grande dentro do projeto. Né? É, e nós atendemos hoje 340 alunos por ano, então alunos de baixa renda. Depois para nossa surpresa, o nosso objetivo inicial era tra trabalhar com os alunos do Distrito Federal, e nós já tivemos casos de alunos que vieram de outros estados para poder estudar no Galho porque conheceram a iniciativa e tinham algum parente que morava aqui então quiseram morar para poder estudar, porque nós vimos que muitos jovens, eles procuram oportunidades, mas às vezes não existe um projeto ou alguma coisa na sua cidade que vai ajudá-lo a dar o pontapé inicial, né? Porque ele já dá o pontapé inicial procurando, né? Mas e assim como nós identificamos pelos nossos voluntários que muita gente tem vontade de fazer uma diferença em alguma área, só que eles não sabem aonde. Então o Gaut ele serve como uma ponte entre as pessoas que buscam oportunidade com aquelas pessoas que querem fazer a diferença na nossa sociedade. Então é um trabalho que é um trabalho muito além do que você passar um conhecimento de um cursinho. É você trabalhar, é uma experiência de você ter uma troca é, de conhecimento e de vivência. Então eu particularmente amo essa área da educação. Eu falo com muito entusiasmo porque eu realmente acredito muito que ela é uma base para o desenvolvimento de várias outras frentes, porque quando você dá a oportunidade de ter acesso à informação, de ter um conhecimento, você consegue desenvolver várias outras frentes, assim como é o desafio que a gente espera aqui para o Brasil de 2022, né? Que nós tenhamos várias áreas desenvolvidas e a gente sabe que o principal ponto para a gente poder desenvolver esses meios é a gente capacitar os brasileiros para que eles consigam ser esses agentes de mudança. Então, por que não a gente trabalhar com todas as frentes, com todos os públicos e também empoderar esses jovens para que futuramente eles sejam líderes e que consigam dar o desenvolvimento que a gente precisa do nosso país. Uma bela iniciativa que eu diria é inspirada na solidariedade. Muito parabéns a, por essa iniciativa. Eu gostaria, a Aline, que é a nossa representante estudantil que apontasse os pontos positivos e negativos é, do ensino básico e do ensino superior. Teria alguma proposição para a melhoria da educação brasileira? Uma coisa que eu acho muito interessante destacar é que ainda tem esse perfil muito de uma educação formal né? o mesmo conteúdo é passado da mesma maneira, no mesmo tempo para todos os alunos, e ah, os estudantes têm habilidades diferentes, têm perfis diferentes, e é, esse individualismo precisa ser respeitado até justamente para que possa ver esse protagonismo, como o professor Gabriel colocou, que é a principal característica que destaca um empreendedor, e isso a gente identifica tanto no ensino básico, é, esse formalismo é, extremo, quanto no ensino superior, então acho que isso é um desafio a ser vencido, né, é algo que deve ser estimulado, né, tanto é, pelo Estado, é, pelas próprias universidades, como é o que, que tem que ser buscado também pelo próprio estudante. Né? Aqui nós estamos falando é, justamente sobre a importância disso, de iniciativas, é, como por exemplo as empresas juni juniores, é, o Enactus, que, é, é, que buscam é, trazer ao estudante essa identificação, o um senso de propósito com aquilo que ele está fazendo, com aquilo que ele está estudando, para que possa de fato ser gerado um impacto na sociedade. Vamos fazer é, um rápido intervalo e voltaremos já já com o terceiro e último bloco do nosso painel Empreendedorismo Social. para o terceiro e último bloco de nosso painel e é, no final do segundo bloco eu perguntei à Aline é, sobre proposições para a gente melhorar o ensino básico e o ensino superior. Eu perguntaria ao professor Rubenilson se teria algo a acrescentar na intervenção da nossa estudante Aline. Claro, ela né, apontou muito bem, inclusive essas questões da sobrevivência dentro do ensino superior. E eu acredito que um do, uma das nossas dificuldades, ou talvez um, um desafio que a gente poderia ter agora, é levar esse conceito para o ensino básico. Por quê? Nós trabalhamos com alunos do ensino superior, então nós temos uma disciplina, né, Eu ministro a disciplina agora, o professor Gabriel já foi o professor da disciplina, que é de inovação empreendedora e social. E nós percebemos que, mesmo no ensino superior, ainda gera um estranhamento você trabalhar com a questão do empreendedorismo, empreendedorismo social. Então, é né, uma coisa para eles que é de outro mundo. Então, assim, se com a gente trabalhando com esses jovens que têm uma ampliação de mundo diferenciado, né, a gente já se depara com situações com pessoas que realmente não têm uma proximidade com esses objetivos de criação, desenvolvimento, colocar ideias em práticas. A questão de você implementar essa visão de empreendedorismo dentro da, das escolas, no ensino básico, por exemplo, ainda é um desafio grande que eu acredito que seja um complemento entre os agentes que fazem esse trabalho que um, já lidam com o empreendedorismo, assim como as questões das escolas também, que elas têm que ser mais abertas para poder aplicar é, ações de criação dentro dos estudantes. Eu acredito que o nosso modelo, ele é ainda muito engessado em relação de como que é passado as disciplinas, como que a gente trabalha uh, o conhecimento dentro das escolas. Você trabalhar com questões interdisciplinares, ainda assim, é um ponto que uh, nós precisamos melhorar muito para que a gente tenha um, um resultado de formação humana é diferente para quando eles chega no ensino superior que já seriam aqueles jovens com uma visão mais ampliada eles não tenham essa dificuldade de poder criar e inovar esse desafio talvez ele poderia ser cumprido justamente dando uma, uma vivência diferenciada para os estudantes que já estão ali no, no ensino médio, que eu também trabalho com ensino médio dentro do cursinho. Né? Então para eles eu, eu vejo que eles ficam muito preocupados em passar no vestibular, sabe para conseguir uma bolsa numa faculdade particular ou para entrar numa instituição pública. Então o objetivo central a gente está formando pessoas que eles têm uma preocupação de ingressar no ensino superior porque eles têm que decorar a matéria mas só que é uma fase um, um que eles têm hoje que eles são criativos só que essa essa fase não é bem aproveitada então implementar é, políticas de criação e inovação dentro das escolas eu acredito que seja um desafio que vai se ele realmente for implementado ali como deve ser isso vai propiciar com que nós tenhamos uma formação bem diferenciada do brasileiro que nós tenhamos uma preocupação diferente que é justamente formar pessoas que pensam e tem um senso crítico mais apurado. né? Então, eu acredito que um desafio que poderia dar super certo e que se fosse implementado, de acordo que Caline falou, inclusive, seria essa, essa visão de tornar algo mais ativo dentro das escolas também. Professor Gabriel, qual a sua opinião sobre a inserção do empreendedorismo social na formação dos universitários nas instituições de ensino superior no Brasil? Professor Isaac, eu, eu acredito, nós acreditamos lá no DF que a inserção de empreendedorismo social na formação de estudante ela é fundamental porque ela de fato consegue oferecer uma educação relevante e significativa para o estudante. Por quê? Primeiro, porque, em termos técnicos falando, a gente trabalha de uma forma interdisciplinar. Então, o estudante de direito, de enfermagem, de psicologia, de engenharia. Que está num time de empreendedorismo social, por exemplo, como o ele está é, fa é, é, fazendo aquilo que nós chamamos de aprendizagem baseada em problemas. Então, ele, ele encontra um problema social e ele vai buscar soluções dentro do seu curso para solucionar, é, para enfrentar aquele problema. Então, a gente atinge esse primeiro aspecto que é dar relevância e significado às questões técnicas. A gente também atinge um outro objetivo que é. É formar o cidadão responsável que tem empatia, que olhe para a sua comunidade, que esteja inserido no seu ambiente e que se sinta responsável e com o dever de é... É, lidar com aqueles problemas que estão ao redor dele, né? e que não, não se ausente, que só, é, que só busque direitos, mas que tenha deveres também. E por fim, e não sei se mais importante, mas nós também trabalhamos o desenvolvimento da pessoa. Porque a pessoa, para lidar com o outro, ela precisa saber lidar consigo, ela precisa se conhecer. Então, nessa disciplina que foi é, criada lá de empreendedorismo social, em todas as nossas ações de empreendedorismo social, nós buscamos muito estimular o estudante que se conheça para que por meio das suas forças ele possa auxiliar o próximo, resolver problemas sociais e também identifica suas limitações para que dentro daquele grupo ele possa se, é, se desenvolver também como humano. Muito bem. Professor Rubenilson, como o empreendedorismo social é, poderia contribuir para mitigar as desigualdades sociais no Distrito Federal, no Brasil e no mundo? Eu acredito muito na, na visão do empreendedorismo, nos objetivos do empreendedorismo social, porque nós trabalhamos com pessoas que, entre dois sentidos aqui que a gente sempre destaca, ou você vai fazer um trabalho social por questões internas, porque você vivenciou aquela experiência, você é, identificou uma lacuna que você poderia suprir a partir do que você vivenciou, ou porque entre as questões que o professor Gabriel destacou, que é a questão da empatia, né? Seria essas questões mais externas. Então. Quando a gente se coloca, a gente trabalha, a gente tem um país que ele é tem um, um perfil multicultural, então nós temos é, pessoas que têm necessidades diferentes. É um país enorme e claro que as ações, as dificuldades que algumas algumas regiões têm, por exemplo, alguma outra região já deve ter passado por aquele problema e já deve ter solucionado esse problema. Então a questão da empatia. Isso é extremamente importante porque você consegue é, transmitir o que você vivenciou para que você consiga ajudar outras pessoas a solucionar aqueles problemas que eles estão vivenciando. Então, é, o, o caminho que você teve até agora. É, isso pode ser transmitido para que você consiga ajudar outras pessoas também. Então, o empreendedor social vem justamente para isso, para que você uh, faça ações, né, tenha aquela atitude, assim, desenvolvendo essas competências de empreendedor social e que você tenha esse autoconhecimento para que você se coloque no lugar de outra pessoa e você saiba os seus limites também, o quanto que você conseguiria contribuir para o desenvolvimento de outras pessoas, não tão distantes, às vezes, até da sua própria comunidade. É, e o empreendedor social, ele tem esse papel importante. Então, eu acredito muito que é uma, um, uma ação que ela tem um impacto muito grande. Sabe, as pessoas elas desenvolvem ações em várias áreas, então é, nós podemos transmitir e até repassar aqueles conhecimentos que nós tivemos de vivência, de, de, em relação à faculdade, né, tudo aquilo que a gente aprendeu de cursos e tudo, e transmitir isso para outras pessoas. Então, isso eu acho que é o papel mais importante. Quando a gente trabalha em rede, a gente trabalha num, num papel mais colaborativo, nós conseguimos trazer um desenvolvimento que ele passa a ser bilateral, né, então... É, você não está só transmitindo, você está aprendendo muito. Então, quando a gente começa a identificar o quanto que nós conseguimos também a, crescer com essas ações, isso gera uma rede de oportunidades de desenvolvimento. Então, acredito que o empreendedorismo tem esse papel extremamente importante aqui no país. Aline, é, como é que os estudantes podem contribuir para a gente ter um Brasil melhor? É, a gente vive uma geração muito ansiosa, né? No curso de Direito, a gente vê muito isso é tá todo mundo pensando em como vai ser a vida depois que passar no AB depois que esse período terminar e eu acho que cabe aos estudantes enxergar a oportunidade que existe nesse período da vida que é um período curto é um período que vai passar muito rápido mas que tem um potencial muito grande e isso se aplica tanto ao período escolar ali educação básica ensino médio quanto ao ensino superior no ensino superior a universidade ela ela tem um, um, um mar de opções, né? você, além do ensino ele, tradicional, é, você pode explorar a pesquisa, contribuir para o desenvolvimento científico e tecnológico do país. É, você pode também explorar a extensão, né? como nós já falamos aqui, é, através de projetos que beneficiem a sociedade e, além disso, que te tragam conhecimento também. É, e, e, além dessa questão no ensino superior, também é possível explorar é, esse, esse desenvolvimento. Na, na escola, né? Tem um exemplo que eu acho muito interessante de um grupo de estudantes de Belém que eles procuraram o Ministério Público do Estado é, para fiscalizar a merenda escolar, né? No estado. E, e o, esse projeto desses estudantes teve um resultado incrível, porque foi comprovada, assim, uma é, real melhoria, né? Nessa prestação da merenda, que a partir do momento que estava sendo fiscalizada, é, houve uma preocupação maior dos gestores, né? De, que fosse uma medida de qualidade, né, até validade dos produtos e tudo mais. E, ao mesmo tempo, trouxe para os estudantes esse senso de pertencimento e de que ele é capaz de fiscalizar né, as políticas públicas e aquilo que o Estado tem oferecido e ser parte mesmo da construção do país. Muito bem. É, nós estamos nos encaminhando para o final do nosso painel e o Movimento 2022, O Brasil Que Queremos. Pretende envolver os jovens. Né? É, então, eu, eu pediria a cada um dos nossos convidados de dar uma mensagem aos jovens. Bom, é, talvez o principal recado que eu gostaria de dar aos jovens é para que eles sejam agentes ativos né, da nossa realidade, e não só os jovens, mas os brasileiros de uma forma geral, né, talvez os não tão jovens que nós nos coloquemos mais numa postura ativa do que passiva. Eu acho que é isso que o Brasil precisa, de um pouquinho mais de ação ao invés de é, passividade. É muito importante com que vocês tenham essa visão do quanto que vocês têm o potencial para poder desenvolver ações. O quanto que, embora cada um dos nossos né, telespectadores, desses jovens que estão assistindo a gente hoje, eles têm os seus problemas pessoais, mas isso não impede que eles, e as suas limitações, mas não impede que eles criem, que eles inovem e que eles tenham essa, essa visão de que eles são capazes de fazer isso. Então a questão do empoderamento isso é muito importante. É, acho que duas palavras importantes, que é você ter empatia e você ter atitude. Então vocês colocam no lugar da pessoa e você transmite o que você sabe. E assim como você pode se colocar no lugar de uma pessoa que conseguiu muitas coisas na vida, muitas realizações e que você também tem essa visão de que é capaz, você também é capaz de poder conquistar o que você sonha e de você atingir os seus objetivos. Então, é você ter atitude, é, seguir a ação como um dos, um dos norteadores né do que, do que você busca e que você não espere, que você busque as suas oportunidades. Aline? Acompanhando aqui a fala dos professores... É, a minha mensagem é que é nesse mesmo sentido de que o jovem assuma a responsabilidade, é, tanto da própria vida, da própria vida profissional, da própria vida acadêmica, mas que chame para ser si a responsabilidade de, de ser o agente de mudança, das mudanças que deseja ver no mundo. É, o jovem tem realmente muito potencial, é muita força, e, e essa capacidade de sonhar e é que isso seja explorado, que não haja medo de explorar isso. Eu fiquei bastante entusiasmado com as... Mensagens dessa comitiva do Centro Universitário UDF. É, gostaria muito de agradecer a, part a participação dos nossos dois convidados e da nossa convidada, e voltaremos a nos encontrar em uma próxima oportunidade.